Fala galera, beleza? Aqui é o Dantas na área com mais um vídeo do Arma 3. E galera, hoje estamos de volta ao mapa Xernaro, servidor SG. O servidor esse que a gente fez a nossa base e tudo mais, só que agora a gente está nômade. Voltamos aqui, pelo que eu tô vendo, não perdi nem dinheiro, nem a questão do respeito, né? Mas, vamos rodar o mapa hoje aí, ver algumas missões, ver se a gente consegue fazer alguma coisa, para ver se a gente também decide voltar a construir base e operar por aqui. E aí, Dantas? Olá, maluco. Quer conversar com quem? Sozinho. Eu nasci lá no lobby, aí eu nasci em Kamenka. Fiz o hospital aqui, mano, perto da base. Vou lutear aqui. É, eu fiz. Nasci em Kamenka e tô indo lá pra safe. Mas pelo menos eu não perdi respeito nem o dinheiro que tinha aqui. Continuo com tudo ainda. Chegou um play lá na CP. Mas acho que eu matei Butch. Giorgio Malas. É. Ah, tem que pôr ela no binóculo. É, ela é um bagulho meio doido, né? Você fica descalço, tá ligado? Perdão? Seguinte, velho. Isso aqui é essa 762 que eu tô aqui, ela tá com 11 cartuchos, velho. Silenciar, ela tá equipada, né? Nossa, isso aí. Um monte, né? Agora vamos ver onde é que é. Acho que ela estava naquelas torres lá do meio, né? Agora eu matei um player. Ô, doidão, achei a arma aqui, tá? Vem cá pegar aqui pra outra pra não sumir. Que costuma dropar e sumir, né? Cara do quad meteu o pé. Esse aí, o foguilho meteu o pé. Deu, dropou um quad e tchau, Banamel. Para bio de materiais. Ah, porra. Chegou um quad aqui, velho. Agora.
Peguei. Junto. Eu não matei aquele. Peguei só um, o outro eu feri, eu deitou e rolou e perdi visão no meio da floresta. Merda. Não vejo. Fizeram a missão, os caras que eu atirei tava aqui, ó. Marquei no mapa aí. Tem uma base à nossa direita, mas é ali na outra mata. Ó, o cara que eu atirei marquei no mapa, tá? Cê tá vendo aí? Eu marquei aqui, Deus. Tô vendo a grandona ali, né? Ah, chegou um carro lá na missão. Marquei ela no mapa. Pinguim. Eu vi ali. Parece que tem uma outra ali à nossa esquerda. Não é base aqui, né? Acho que eu tomei um tiro lá, velho, na missão, tá? O carro, tem um carro lá. Se quiser pular de PQD, Dedé, é só rolar o escudo mouse aí, tá? Nossa! Rala o jump. Velho ali tomou muito tiro, tá? Velho não. Pra abrir o PQD, não vê normal? Rola o escudo mouse. Pera, pera, silêncio aí. Ó, um cara de moto chegando aqui por mim de novo. Acho que é o cara do loot, quer ver? Uma base aqui também, ó. Eita, eu morri como? Morri, Thiago. Pera aí que eu vou te salvar, tudo bom. É o L, porra. Tem que pôr o L tá atirando vocês, porra. Tem um L armado, atirando em cima de vocês aí. Ah, e como é que eu saio daqui do veículo? Ah, eu morri dentro do veículo, velho. Tá morto, morto, morto? Eu vou aí, eu tenho um desfibrilador. É porque não tá dando pra mim pular aqui. Eu tenho um desfibrilador. Tá. Só se não tem gente ali no carro, que explodiram o carro do cara que fez a missão. Foi na caixa, tá ligado? Esse L explodiu o carro todinho. E agora eu lhe peguei, sacana. Beleza, deixa eu ir aí. Vou aqui no doidão que tá aqui do meu lado, viu, Thiago? Isso, vai, doidão. Garante ele que já tá mais perto. Você conseguiu com o seu ou com o meu? Com o seu, eu peguei do seu mochilo. Ô, doidão, quando usar o subilador assim, ó, o expulso ele fica no chão, tá? Tem que pegar de novo. É, eu vou pegar e vou aí, Thiago. Doidão, tu fica aqui em cima na esquerda tem um quad, que é o meu. Dali do quarto tu vai ter visão pra missão, tá ligado? Tem um bocado de quad ali pra cima, ó. Tem corpo ali, tem um carro destruído. O negócio é o seguinte, ó. Hunter com metralhadora pesada. Hã? O helicóptero tá pegando fogo, será que você vai conseguir fazer alguma coisa, velho? Não sei, velho. Vou tentar pegar o despilhador, vou tentar ver se eu consigo tirar você daí, esperar o fogo apagar. Ó, tem um quad no meu corpo, velho. Tem um quad no meu corpo. Tô indo. Aí, tá no meu corpo, ele empurrou o helicóptero no quad. Aham. Cuidado. Tentando tem que tomar um stand-up, né? É. Isso, irmão, isso. Ele não parou no meu corpo, ele tá deitado me luteando, velho. Pegou tudo meu. Guile, arma. Tá deitadinho. Também fui. Tentando pegar correndo. Visual, velho. Tá rolando. Cadê ele, velho? Porra. Ah, tô vendo ele. Porra, ele pegou uma negativa minhazinha ali de nada, velho. Ah, tô vendo. Acho que ele tá me viu já, mano. A arma fica no chão também, velho? Fica. Você tá com que arma, Thiago? Sires. Parece marrom. Acho que ele me viu.
Caralho, não sei se é ele ali, velho. Tô vendo ele, tô vendo ele. Aliás, tô vendo outro já, velho. Tomei, tomei bonito. Vem muito dele agora aqui, tá? Tomei. Nossa senhora. Vou botar o Michel de Santa. Era um mergulhador. Vamos silenciar a tuca, tu. Tava com que arma mesmo? Tava com a 762. Ele me acertou aqui de cima, velho. Pera, Dedão. Tava saindo, ele tá descendo aqui. Que safado, tá me luteando. Tá luteando, né? Tá. Deitadinho aqui, pegou minha guilha. Tô vendo. Tá em cima do meu corpo. Matei. Esse Hawk aí, né? Parece que ele tá com as Sarus do Thiago. É. Fala o seguinte, véi. Nasce logo em Shen e vai no seu loot, véi. Que ele vai nascer também, pô. Pra mim aí vai ser esparro porque ele nascendo ele me mata, tá ligado? Quando tiver te revivendo. Tá deploy? Sim. Tá safe. Pega aqui pela direita. Bora. Acho que aqui é um caminho aberto, quer ver? Oh, oh, oh! Nasceu aqui, do nosso lado. Foi, foi. Agora. Melhor, melhor. Porque já falta só meia hora. Aqui a gente já tá em cima da missão, mano. Pode que aqui a recompensa é um Huron. Já tá atirando, viu? Às vezes quando ela nasce, ela já dá uns tiros, mata alguns boots, tá ligado? É sempre assim quando nasce uma missão aqui. 400 metros, estamos pertinho. Uma base enorme aqui em cima, velho. Ó, oh, pegaram ele. Estão levantando o voo já. A recompensa é esse Huron aí.
Se mandou, né? Oi. Sai daqui. Minuto, doidão. Vamos afastar também, velho. Ali não tem mais nada.